Apoio Oral Unique. Por você, sempre o melhor. Prime Tech. Rua Orestes Prata Tibere, 98. Centro. Alto Oeste Chevrolet. Transformando sonhos em conquistas. Olá, muito boa tarde. Tamo junto, tamo chegando com mais um Pulseira de Prata pra você. Se liga! Tudo isso e muito mais, informação, descontração, claro, aqui na sua televisão, comigo, Rodrigo Lucas, a partir de agora, pedindo licença para entrar na sua casa, no seu estabelecimento comercial, onde quer que você esteja. Chega mais, porque o Pulseira está no ar. Alô, meu amigo trabalhador, minha amiga dona de casa, você do sítio Chácaras e Fazendas, onde quer que você esteja, seja bem-vindo, seja bem-vinda aqui pela TVC Canal 13.1 e também pela 106,5, a Cultura FM, esse canhão de audiência. A partir de agora, todos os detalhes, as informações do setor policial para você aqui na telinha da TVC, tá bom? E o negócio é o seguinte, você já pode participar, interagir aqui a nossa programação nesta quinta-feira, dia 4 de agosto. Nosso WhatsApp na tela para você, 992-34-4539. Tá aqui, ó, 992-34-4539. E o Facebook, onde você pode assistir os programas pelas fanpages aqui do Grupo RCN de Comunicação, Cultura TVC e JP News MS. Eu tô muito feliz em poder te fazer companhia, em poder entrar na sua casa, em poder almoçar com você e, claro, deixar você muito bem informado, muito bem informada com as principais notícias do setor policial, tá bom? Já quero mandar um abraço a todos os três lagoenses que estão ligados, o pessoal aí do sítio Chácaras Fazendas, das adjacências aqui da nossa região, né, pessoal dos distritos, enfim. Vamos nessa, porque o nosso Pulseira tá no ar, bebê. E o negócio é o seguinte, vamos trazendo os destaques que você vai conferir no programa de hoje. Polícia Militar realiza blitz em continuação à Operação Divisas Integradas na região, já já mais detalhes. O SIG de Três Lagoas recuperou uma motocicleta furtada, isso aqui em Três Lagoas também, já já mais detalhes. E mais, golpes são registrados aqui em Três Lagoas. Alô, minha gente! Vamos ficar ligado, né? Daqui a pouquinho todos os detalhes sobre esses golpes que estão sendo praticados aqui. É o golpe do Pix. Já, já, mais detalhes para você no meu, no seu, no nosso Pulseira de Prata aqui está no ar. E olha, dando continuidade às operações aqui na nossa região, na tarde de ontem, a Polícia Militar realizou uma operação relacionada a divisas integradas no posto de fiscalização em Selvira, divisa ali com Ilha Solteira, no estado de São Paulo. Durante as ações, foram abordados 22 veículos e duas motocicletas também foram abordadas. Nessas operações, que são operações muito importantes, a Operação Divisa Integrada que está acontecendo em todo o estado do Mato Grosso do Sul, né? Ela é uma operação em conjunto com as polícias civis, civis militares e também policiais civis militares aí nessa operação. Também a Polícia Rodoviária Federal, enfim, uma operação grandiosa que está acontecendo. E a gente sabe, né, que aqui em Três Lagoas é a rota para o tráfico de drogas, né? Uma das cidades que fazem aí divisa com vários outros estados e aqui também está sendo realizada essa operação. Nós trouxemos no começo dessa semana que a polícia estava aqui no posto de fiscalização, também lá no posto de fiscalização de Selvíria, né? E assim, né? A população gosta de ver essas operações acontecendo. Por quê? Porque traz mais segurança para a população de bem. A população de bem acompanhando essas operações, né, sente-se mais seguros. E com certeza isso é muito bom. Isso é muito legal ver a polícia atuando, ver a polícia trabalhando. É ruim para o crime organizado, é ruim para o tráfico de drogas, que aqui na nossa região não tem vez, não, né? E olha, uma motocicleta foi recuperada na manhã de ontem pela equipe da Seção de Investigações Gerais, a SIG, aqui de Três Lagoas. Essa motocicleta que você está acompanhando, você vai vendo aqui na telinha da TVC, ela foi recuperada horas após o furto, isso ali no bairro Carioca. De acordo com informações da polícia, esse furto aconteceu quando a vítima, uma mulher de 55 anos, ela acabou estacionando a sua motocicleta na rua, em frente ali à residência de uma das suas amigas, permaneceu alguns minutos no interior do imóvel, dentro da residência, e quando saiu, não encontrou mais a moto. Aí, de posse de informações sobre o registro da ocorrência, uma equipe da SIG passou a realizar investigações para tentar localizar essa motocicleta e tentar identificar a autoria. Ali possui várias câmeras de segurança, a polícia, de posse dessas informações, dessas imagens de câmeras de segurança no local, realizou um trabalho de investigação e chegaram até um condomínio. Ao realizar a vistoria nesse local, os policiais localizaram essa motocicleta escondida próximo a um apartamento. A moto, avaliada em R$5.000, foi apreendida e foi encaminhada à sede da SIG, onde, após as formalidades ali, foi devolvida então à proprietária. E segundo a polícia, as investigações vão continuar
para tentar localizar o autor do furto dessa motocicleta. Ou seja, se ele furtou essa motocicleta ali, provavelmente ele vem atuando e vem agindo na cidade de Três Lagoas também, em vários outros bairros. Né? A gente traz várias informações sobre motocicletas furtadas aqui. Enfim, nessa ação, a polícia, né? Por isso que eu falo que é importante o trabalho de investigação da SIG aqui da cidade de Três Lagoas. Né? Policiais competentíssimos que prestam um trabalho maravilhoso aqui na nossa cidade conseguiram apurar as informações e, de posse das imagens de câmeras de segurança da vizinhança ali, eles conseguiram então chegar até a casa onde essa motocicleta estava. Então, parabéns aqui, quero já elencar o trabalho do delegado Cavanha, aqui na cidade de Três Lagoas, que é o responsável pela SIG aqui. Parabéns pelo trabalho de vocês. E vários outros crimes também que estão sendo solucionados através das investigações que parte da SIG, uma equipe muito bacana que trabalha aqui em Três Lagoas para tentar solucionar esses crimes, essa roubalheira toda que está acontecendo aqui, a SIG está em cima, né? E logo, logo a gente vai ter mais detalhes sobre outras operações, inclusive hoje a SIG está realizando uma operação, amanhã a gente vai trazer mais detalhes sobre essa operação que está sendo realizada aqui na nossa região, tá bom? Vamos seguindo com o nosso programa, gente. Atenção, eu tenho uma pergunta para te fazer. Qual grupo de comunicação que sorteia R$ 1.200 toda sexta-feira? Claro que é o Grupo RCN de Comunicação. E ó, nesta sexta-feira, meio-dia, portanto, amanhã, tem mais um sorteio, viu? Ó, ganha quem compra nas empresas parceiras, ganha o vendedor e ganha você. É, você que acompanha aí a TVC, você que acompanha as nossas rádios, enfim. Você quer saber como você vai participar? Você vai enviar sua selfie agora pra você concorrer aqui então amanhã. Envia sua selfie no 99234-4539, esse WhatsApp aqui, anota aí. Você que tá pelo rádio, 99234-4539. Aí você vai receber no seu telefone um link. Você vai preencher com os seus dados o formulário que você vai abrir nesse link e você vai colocar a senha de um dos nossos programas. A senha do Pulseira de Prata é França e nós temos a senha nova também, os nossos parceiros aqui Digimac, tá bom? Então você que já se cadastrou com a senha França, fica tranquilo, tá? Tá participando normalmente, mas você pode se recadastrar também com a Digimac. Tá bom? Então manda sua mensagem agora, sua selfie, 99234-4539. E daqui a pouquinho, no final do nosso programa, nós vamos pré-sortear um nome que vai concorrer então amanhã a R$ 500. Se você ainda não mandou sua selfie, você não fez sua inscrição, gente, corre que ainda dá tempo, tá bom? Promoção Pix Verde e Amarelo, mais um golaço de promoção do Grupo RCN de Comunicação. E ó, por falar aqui em promoção, nós temos mais uma promoção que tá chegando aí o Dia dos Pais, né? Tem uma promoção chegando aí, a promoção Agosto dos Pais. Você quer saber como participar? É facinho, facinho. Manda sua fotinha agora no 99234-4539. No mesmo celular, não tem problema. 99234-4539. Você vai receber o formulário e vai estar lá, ó. Vai estar o nome da promoção, que é a promoção Agosto dos Pais. Você vai clicar lá, vai fazer o seu cadastro. Aqui, tá? Todos os dias você vai concorrer aí a vários prêmios aqui da TVC. Pra você presentear o seu papai, afinal de contas o papai merece, tá? Então manda sua selfie agora, 99234-4539. Anota aí, faz a sua selfie e já manda pra gente que você já vai estar participando, beleza? Mais uma promoção com carimbo exclusivo aqui do Grupo RCN de Comunicação. E claro, tá chegando o Dia dos Pais, você que não comprou o presente ainda, aproveita pra cadastrar aqui e já participar dessa promoção. Quem sabe você não ganha o prêmio aqui, o brinde, e você vai dar pro seu papaizão. Já pensou, rapaz? É, meu querido, 99234-4539, pode tirar a sua selfie. Vai lá, 3, 2, 1, tira aí. Fechou, agora você manda sua selfie aqui pro nosso WhatsApp aparecendo na sua telinha. Vou repetir de novo. Rodrigo, mas você repete muito o WhatsApp? Claro, é pra você gravar. Ó, 99234-4539. Manda pra gente aqui que daqui a pouquinho a gente vai soltar a sua foto aqui, ó. Você vai aparecer no telão aqui do Pulseira de Prata, beleza? Vamos seguindo com o nosso programa e olha, uma mulher acionou a polícia militar na noite de ontem pra registrar um boletim de ocorrência por violência doméstica. De acordo com o boletim, a vítima disse que estava ali conversando com o namorado, eles estavam em um quarto, quando de repente surgiu ali, né, uma desavença entre os dois. O namorado acabou agredindo ela com tapa no rosto e no braço direito. Após essa discussão, não contente, o namorado teria ainda quebrado um perfume da vítima. E quando ela pegou o celular para acionar a PM, olha, eu vou acionar a polícia militar porque você não pode me bater, isso não pode acontecer, o rapaz acabou quebrando o telefone celular da vítima.
É isso mesmo. A polícia foi até o local e realizou a orientação da vítima. Agora eu chamo a atenção para você. Tem crescido o número de violência doméstica aqui na cidade de Três Lagoas, né? Violência contra a mulher. A gente fala sempre aqui no Pulseira que você deve denunciar. Você deve procurar a polícia, deve registrar o seu boletim de ocorrência, porque só assim esses indivíduos eles vão ser presos. Porque só assim a polícia vai chegar a fundo e vai conseguir prender esses indivíduos, colocar esses indivíduos na cadeia, onde é o lugar deles, né? Nesse caso, a mulher já cansada aí, né, dessas agressões, teve uma discussão ali e aí foi agredida novamente. Foi ligar para a polícia e o cara quebrou o celular. Complicado, né? A polícia foi lá, orientou e agora a polícia está tentando ali os trâmites todos para saber se ela vai ou não registrar realmente o boletim de ocorrência, se vai seguir. O que acontece? Geralmente acontece o seguinte, não foi nesse caso, não estou dizendo nesse caso, mas geralmente acontece o seguinte, a mulher, ela tem medo de perder o marido, porque geralmente o marido, né, ele banca a casa, ou de repente a mulher, ela precisa e necessita, né, do marido, e aí acontece o quê? Né? Ah, não, não leva ele preso não, porque senão vou ficar, Deus dará. Não, tem que denunciar, tem que denunciar. É aquilo que eu falo, terminou um relacionamento, é cada um pro seu lado, né? Vai você pra sua vida, ele pra vida dele, cada um segue pro seu rumo, pra não dar o que falar, pra não dar confusão, né? Tem muita gente que ainda não aceita término de relacionamento aqui, parte pra agressão, homem principalmente, né? Não, se não ficar comigo, não vai ficar com mais ninguém. E aí acaba virando caso de polícia aqui em Três Lagoas, né? Pessoal, vamos ter consciência, né? Vamos conversar, né? Dialogar para chegar a um consenso, para chegar a uma solução. E se não der no diálogo, vai pela justiça. A justiça está aí, né? Os meios legais estão aí. Agora, partir para agressão realmente não é o melhor caminho, né? Então, nesse caso, a polícia foi lá, orientou a vítima e agora fica a cargo dela. Se vai querer seguir com esse processo, vai pedir medida protetiva ou não. E outra coisa, a medida protetiva ela é muito importante, porque coíbe esses casos. Muitas vezes não impede, porque o cara não respeita, vai lá e bate mesmo de novo e não sei o quê, né? Mas impede de esses indivíduos voltarem a tentar a praticar isso. Que ó, eu tenho uma medida protetiva, então você não pode chegar a 100 metros aqui da minha casa, você tem que ficar longe, né? Enfim. Procure a delegacia mais perto de você, denuncie, porque só assim a polícia vai conseguir prender esses indivíduos que estão praticando esse tipo de agressão contra as mulheres. Indivíduos não, né? Esses covardes que estão praticando esse tipo de agressão aqui contra as mulheres aqui em Três Lagoas, tá bom? E ó, nós vamos rapidinho pro intervalo comercial e daqui a pouquinho eu vou trazer a informação para você de Três Lagoas, para você que acompanha a gente aqui no Pulseira de Prata, tá? Nós vamos falar sobre um caso de golpe, mais um golpe aplicado. Gente, a gente tá falando bastante sobre isso, vamos tomar cuidado, vamos ter prudência, gente. Mas a ganância muitas vezes fala mais alto e as pessoas acabam caindo nesses golpes aqui em Três Lagoas. E como tem acontecido golpes, viu? Como tem acontecido. Eu vou e volto já já. Pulseira de prata. Vocês já sabem o quanto eu admiro e confio na Oral Unique. Ela está comigo não só cuidando da minha saúde, como também da beleza do meu sorriso. Na Oral Unique, você faz seus implantes em uma clínica premium, completa, com todo o conforto e com a máxima qualidade e total segurança. Implantes dentários. É na Oral Unique. Agende já a sua avaliação. Oral Unique. Por você, sempre o melhor. Sabe aquele lugar que você sempre sonhou em morar ou passar suas horas de lazer? Lindo, perto da natureza e com uma infraestrutura de qualidade. Este lugar existe. Loteamento Dom Jaime. Lote de ranchos às margens do Rio Sucuriú, com praia proativa e arborizado. Possui infraestrutura completa para água, energia elétrica, asfalto e saneamento básico. O loteamento Dom Jaime fica a 10 minutos do Shopping Três Lagoas e 800 metros do acesso à BR-158. Pronto para construir para quem deseja privacidade e ambiente familiar. Um lugar para você aproveitar os bons momentos da vida. Loteamento Dom Jaime. Construa sua felicidade aqui. Sim. Para vencer esse inimigo invisível, é importante estar bem informado. Por isso, diariamente, profissionais da imprensa estão na linha de frente para garantir sempre a informação mais correta e a cobertura mais completa, para que você fique sabendo com segurança o que de fato está acontecendo. Faça a sua parte. Vamos juntos vencer o coronavírus. Uma campanha Aberte.
Tudo o que será notícia em Três Lagoas, você fica sabendo primeiro no RCN Notícias com Ana Cristina Santos. E a gente se encontra de segunda a sexta-feira, a partir das 6h30 da manhã, aqui pela Cultura FM e pela TVC HD. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Vidrobox, Rua João Carrato, 1040. RCN Notícias. Grupo RCN e 067 Vinhos apresentam RCN em Ação 2022. Se você quer entender melhor o mercado financeiro, a nossa macro e microeconomia, nosso encontro será no dia 17 de agosto com Teco Medina. Faça sua inscrição pelo nosso site rcn67.com.br/RCN em Ação. Patrocínio 067 Vinhos, da experiência à descoberta. Tudo pelo vinho. FamaSul, Federação da Agricultura e Pecuária de Mato Grosso do Sul. Fundação Dom Cabral, pós-graduação em gestão de negócios. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. Suzano, renovar a vida a partir da árvore. Unigran Educacional, 45 anos de histórias de sucesso. E Sistema OCBMS. Grupo RCN, em ação pelo avanço econômico do MS. Juntos, a gente faz a diferença. De segunda a sexta, 11 da manhã, na TVC HD, você fica muito bem informado no TVC Agora. Tudo o que foi e o que será notícia em Três Lagoas, no programa oficial do seu almoço. É isso mesmo, meu povo. Estou de volta ao comando do TVC Agora, sempre às 11 horas na sua TVC. Informação, notícia e, claro, a sua participação. TVC HD Canal 13.1 e também na Cultura FM. Te espero. Apoio Hospital Auxiliadora. 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Casa das Cores, casa com você. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo aqui na sua TVC HD. Todimo, a gente nasceu para construir. Odonto Company, paixão pelo seu sorriso. Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Bela Vista Condomínio Residencial, more em um bairro planejado para você. Pulseira de Prata. Estamos de volta aqui no nosso Pulseira de Prata. Ó, deixa eu mandar um abraço pro pessoal que tá participando com a gente, mandando a sua fotinha. Já a sua fotinha tá saindo aqui, viu? Então continua mandando pra gente, continua participando da nossa promoção do Pix Verde e Amarelo. Gente, amanhã, quinhentão no seu bolso, hein? Já pensou? Fim de semana. Começar o fim de semana com quinhentão é bom demais, né? Bom demais da conta. E tem também a promoção do Dia dos Pais. Então participa com a gente, manda a sua foto, você vai receber o link, você vai abrir esse link aí, vai preencher com a palavra-chave aqui do Pulseira, é França e Digimac, tá? E também vai receber aí o formulário para você preencher aí para participar da promoção do Dia dos Papais aqui do nosso programa, tá? Nós queremos presentear você todos os dias, presente diferente aí para o seu paizão aqui do Grupo RCN de Comunicação. Lógico, né? Presenteando você nesse mês especial, tá? Quero ver o seu papai feliz da conta, tá ganhando um presentaço aqui do nosso Pulseira de Prata, tá? E já, né, diretor? A gente coloca as fotos aí do pessoal que está participando conosco, então... Volto a dizer, participa com a gente, manda sua foto, manda sua mensagem, manda sua selfie, manda o seu vídeo, manda o que você quiser. Tamo junto, aqui você é quem manda nesse programa, tá bom? Vamos nessa? Vamos seguindo com o nosso programa. E atenção, hein? Nós vamos até Paranaíba agora, porque um homem foi preso por descumprir uma medida protetiva. Ele estava errado 3 vezes. Primeiro, ele descumpriu uma medida protetiva. Segundo, ele estava fazendo ali direção perigosa. E terceira... ele estava embriagado. O Gia Martins tem todos os detalhes. Enche a tela do Pulseira, vamos lá. Olá, boa tarde a você que acompanha o Pulseira de Prata. Boa tarde, Rodrigo. Olha, segundo o boletim de ocorrência, a polícia militar foi acionada por volta de 1h30 da madrugada de hoje a comparecer à rua Antônio de Carvalho para atendimento de uma ocorrência onde, de acordo com a comunicante, um indivíduo estaria tentando entrar em sua residência. De imediato, os agentes compareceram ao local e, em contato com a vítima, mulher de 25 anos, a mesma confirmou os fatos, relatando que foi informada via telefone por uma amiga de que o indivíduo que estaria em frente à sua residência era um homem de 31 anos, o qual a mesma conviveu por um período de aproximadamente 1 ano e, atualmente, estão separados há 2 meses.
e que possui a medida protetiva contra o mesmo. Relatando ainda que foi informada pela amiga de que seu ex-companheiro estaria conduzindo uma motocicleta de cor preta. Durante o atendimento da ocorrência, momento em que os policiais coletavam os dados da vítima, aproximou-se da residência um indivíduo conduzindo uma motocicleta de cor preta, com as características da denúncia, com os faróis apagados, e que, ao ser dada a ordem de parada, o mesmo desobedeceu-se às ordens e empreendeu fuga. De imediato, foi iniciado ali um acompanhamento tático, no intuito de abordar o suspeito. Porém, após os policiais iniciarem o acompanhamento já na rua Vereador Manuel Messias de Freitas e realizaram uma conversão à direita para adentrar a rua Antônio Domingos de Carvalho, o autor arremessou a sua motocicleta contra a viatura policial, vindo o mesmo a colidir com a viatura, resultando em danos materiais em ambos os veículos. Devido à colisão, o autor veio cair ao solo e que resultou ali escoriações na sua mão e ainda queixava de dores na perna direita. Porém, recusou ali o atendimento médico. Compareceu ao local também investigador de polícia e uma equipe de perícia técnica, os quais realizaram os procedimentos de praxe. Ao ser solicitado ali os documentos de porte obrigatório, foi constatado que o motociclista não possui a CNH, Carteira Nacional de Habilitação. O homem de 31 anos apresentava visíveis sinais de embriaguez alcoólica, sendo convidado a realizar o teste de alcoolemia, o famoso teste bafômetro, o qual aferiu o resultado de 0,24 miligramas de álcool por litro de ar expelido pelos pulmões. Diante dos fatos, o autor foi encaminhado até a Delegacia de Polícia Civil para devidas providências. Tá certo aí, ó. A situação é a seguinte, né? O cara, como eu disse, estava errado 3 vezes. É aquela questão, né? Tentou invadir a casa da ex aí e se deu mal. Complicado, né? Já falei no início do programa e volto a falar agora. Não deu certo, gente. É vida que segue, meu querido. Vamos pra frente, né? Vamos pra frente que atrás vem gente. É assim que funciona, mas tem muita gente que ainda fica batendo naquela tecla ali. É, não, eu quero, porque quer. Aí complica a situação, né, cidadão? Errado, totalmente errado ali, embriagado, né? Oh, meu Deus do céu. Minha querida Paranaíba, um abraço aí, Jean. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Pessoal de Paranaíba sempre acompanhando aqui o nosso Pulseira de Prata. E olha, uma mulher procurou a Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, a DEPAC aqui de Três Lagoas, ontem, para registrar um boletim de ocorrência por estelionato. Esses estelionatos estão acontecendo aqui em Três Lagoas. Gente, ó, eu vou ser sincero, eu não aguento mais falar sobre golpes que estão acontecendo aqui em Três Lagoas. É muito golpe que vem acontecendo aqui e a gente está dando dicas para que você não caia nesses golpes, para que você não seja vítima, mas por mais que a gente fale, por mais que a gente, né, passe aqui as informações, as pessoas ainda continuam caindo nesse tipo de golpe. Olha só, de acordo com o boletim, a vítima recebeu um WhatsApp, uma pessoa que estava se passando ali por sua filha e estava pedindo para que ela fizesse o depósito de um Pix ali, totalizando o valor de R$ 1.500. Aí você pergunta, né? R$ 1.500 nessa crise que nós estamos passando, tudo subindo, tudo alto, você perder R$ 1.500 hoje é dinheiro, né? Vai fazer falta. A vítima, pensando se tratar da sua filha, foi lá e realizou a transferência. Porém, logo após a transação bancária, aí que tá o negócio, né? A gente fala assim, quando você receber um Pix, certifique-se que realmente é aquela pessoa que está pedindo o Pix para você. Porque os estelionatários, eles roubam as fotos das pessoas do WhatsApp. Eu não sei como eles conseguem, eles roubam. E aí eles pegam outro número e mandam mensagem. Olha, eu tô com um novo número aqui, fulano. É o número do meu... Anota aí esse meu novo número, né? Que agora o meu celular deu problema lá, eu tô com esse número aqui. Então, eu tô precisando de um dinheirinho aqui, né? Você não deposita para mim, o que você tem que fazer? Se a pessoa foi muito evasiva, liga. Fala assim, tá bom, então eu vou te ligar e a gente conversa. É aí que você pega o golpista no ato. Ou então fala assim, eu vou fazer uma chamada de vídeo. Calma aí que eu vou fazer uma chamada de vídeo. E aí a gente conversa por vídeo, é melhor, né? Se for o estelionatário, se for o golpista, o que ele vai fazer? Ele não vai ligar, ele vai dar uma desculpa, falar, não consigo e tal. Você entendeu? É assim que você pega o cara. É assim que você pega o bandido, né? Não vão cair nesses golpes não, gente.
Vamos ter discernimento, um pouquinho mais de conhecimento. A gente está falando todos os dias. Se nós não estivéssemos orientando aqui na TVC, né, durante a nossa programação, nós trazemos vários golpes, sabe? Então, vamos ter noção, porque eu vou falar para você, viu? Todos os dias, mas essa semana a gente trouxe informação de todos os dias. Golpes todos os dias acontecendo aqui em Três Lagoas. Muitas vezes também por conta da ganância das pessoas. Não foi nesse caso. Não foi nesse caso. Mas eu vou trazer um caso agora de outro golpe do Pix. Olha só, presta atenção. A mulher foi até a delegacia, a DEPAC aqui de Três Lagoas, registrou também um boletim de ocorrência por estelionato e, de acordo com ela, ela visualizou no perfil do Instagram, olha só, ela viu lá no Instagram uma oferta de investimento. Ela ia realizar o investimento via Pix e ela ia receber o retorno de cerca de 400% a mais do valor investido. É que tá um negócio, né? Quando o santo é demais, né? Eu deixo para você responder em casa. Quando a esmola é, quando a esmola é demais, o Santos confia, né? Então ela ia fazer um depósito ali do Pix, ia fazer uma transferência para uma certa conta e depois ela ia receber 400, né? Nem 100%. Ela ia receber 400% a mais do valor, ela cresceu. Opa! Vamos nessa, né? Vamos nessa. Ela realizou o envio de um Pix de 1.270 para a conta do estelionatário. E aí, ela ficou esperando, né? Ó, já depositei aqui o valor, né? Tô esperando o valor aqui, tô de boa, vai cair. 10 minutos, 20 minutos, meia hora, uma hora, duas horas. E foi aí então que ela percebeu. Caí em um golpe. A vítima procurou a delegacia para registrar o boletim de ocorrência, foi orientada quanto às medidas cabíveis nesse caso. Gente, deixa eu falar um negócio para você. Deixa eu vir mais perto aqui para falar para você. Não existe essa questão de você depositar uma quantia de Pix e receber 400 vezes mais. Gente, tem que desconfiar. Hoje os golpistas estão aí, estão praticando muitos golpes na praça. E esse é um dos, pelo Instagram. Então toma cuidado você, né, que procura dinheiro fácil aí na internet, você pode ser a próxima vítima. E os golpistas adoram essas pessoas que estão, ai, eu vou ganhar dinheiro fácil, ai, porque é 400% mais do que eu já... Não existe isso. É balela. Desconfie. Sabe? E só essa semana nós tivemos quantos casos? Quantos casos foram registrados só essa semana de golpes aqui? É Pix, é golpe do falso filho, é golpe da clonagem de cartão, é golpe do falso boleto, que você paga o boleto lá, depois você vai descobrir que não é um boleto que você tem que pagar e aí você fica devendo ainda. Um rolo danado, gente. Vamos tomar cuidado, vamos nos cuidar, tá? É aquele tal negócio, né? Eu vou deixar pra você responder. O golpe tá aí. Aí você responde em casa. Complicado, né? Ó, chegou a hora da gente botar aqui os nossos telespectadores, o pessoal que tá participando com a gente. Você que mandou a sua fotinha pra gente, tá? Agora é a hora de você aparecer aqui no nosso telão. Atenção, hein? Vamos lá? Olha aí a Isabelle, a linda Isabelle participando com a gente. Isa, um beijo pra você, minha linda. Obrigado pelo carinho. Aqui quem tá com a gente é a Maria de Lourdes. Ô, Maria! Acompanhando a gente. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Pode passar. Ó, aí a Elaine. Ô, Elaine, um beijo pra você, minha linda. Ó, Elaine, Rodrigão tá lá, hein? Quem mais? Deixa eu ver. Esse foi o Sidney que mandou pra gente, né, Sidney? Não apareceu aqui o Sidney? Tem que aparecer, Sidney. Vai na frente da TV, tira uma foto lá, né? Aparecer você aqui no pulseira. Pode passar, produção. Vamos lá. O Lucas tá meio escuro aqui. Não sei se você em casa tá conseguindo acompanhar, mas nós temos aqui o Lucas e o Emanuel. Lucas e o Emanuel. Ah, molecada! Estão aí participando com a gente. Obrigado, viu? Obrigado pelo carinho. Essa daí é a Clarice. Dona Clarice participando com a gente também. Tem mais aí, produção? Tem mais? Ah, olha aí, ó. Olha o Vitor Hugo. Ô, Vitinho, tamo junto, meu querido. Ó, obrigado pela sintonia, obrigado pela audiência aí. Pessoal, participando. E esse aqui falou que ia participar da promoção dos pais, né? Do Pix dos pais. Então você pode participar com a gente, tá? Quem sabe você não é sortuda, ganhar, faturar prêmios aqui pra você presentear o seu paizão. Aqui, ó. Filhão, paizão. Essa daqui, quem que é? Essa daqui é a Ana Paula participando com a gente. Ana, obrigado pelo carinho. Tem mais? Tem mais uma, né? Tem mais uma. Essa é a Rosiane. Ô, Rose.
Beijo, viu? Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência aí, o pessoal participando com a gente, mandando a sua selfie, mandando aí a sua fotinha pra gente, pra aparecer aqui na telinha do Pulseira. Vamos pro nosso Pix, então? Ó, você que mandou a sua foto, você que participou, tem fotos que a gente não conseguiu colocar aqui por causa do nosso tempo, né? A gente tem um tempo muito curto, a gente consegue colocar todo mundo aqui, mas a produção faz a seleção de algumas fotinhas que vão aparecer aqui, que apareceu aqui no nosso playout, que aparecem todos os dias aqui. Vamos lá, vamos pro sorteio, então? Que rupem os tambores, Nakamura, vamos lá! Rupem os tambores, põe na tela do Pulseira pra mim, vamos lá! É uma sortuda, a mulherada tá com sorte, eu vou te contar, hein? A Marli Marina de Souza Maciel, lá do Jardim das Paineiras. Ô Marli, beijo pra você! Pessoal lá do Jardim das Paineiras acompanhando a gente. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência, beleza? Vamos nessa então? Não temos tempo mais pra nada. Obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência. Volto contigo amanhã, sexta-feira. Sextou com muita informação aqui no meu, no seu, no nosso Pulseira de Prata. E você já sabe, tá? Aqui, meu querido, você tem voz, você tem vista, tá bom? Manda sua mensagem, pode continuar, inclusive após o programa, você pode continuar mandando a sua mensagem, se cadastrando na promoção do Pix e também na promoção do papai, tá bom? Tamo junto, beijo no seu coração, a gente volta amanhã, sexta-feira. A gente se fala, a gente se vê. Tchau, tchau, até lá. Apoio Oral Unique. Por você, sempre o melhor. Prime Tech. Rua Orestes Prata Tibere, 98. Centro. Alto Oeste Chevrolet. Transformando sonhos em conquistas.